Fazei-me um instrumento de vossa paz. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver ofensa, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Onde houver dúvida, que eu leve a fé. Onde houver erro, que eu leve a verdade. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, que eu leve a alegria. Onde houver trevas, que eu leve a luz. Ó Mestre, fazei que eu procure mais consolar que ser consolado, compreender que ser compreendido, amar que ser amado, pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado, e é morrendo que se vive para a vida eterna. Senhor, fazei-me um instrumento de vossa paz. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver ofensa, Senhor, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Onde houver dúvidas, que eu leve a fé. Onde houver erro, Senhor, que eu leve a verdade. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, Senhor, que eu leve a tua alegria. Onde houver trevas, permita, Senhor, que eu leve a luz. Ó Mestre, fazei que eu procure mais consolar que ser consolado, compreender que ser compreendido, amar que ser amado, pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado, e é morrendo que se vive para a vida eterna. Ao Senhor Deus Onipotente, suplicamos que envie, para nos assistirem, espíritos bons, que afaste os que nos possam induzir em erro e nos conceda a luz necessária para distinguirmos da impostura a verdade. Afasta igualmente, Senhor, os espíritos malfazejos, encarnados e desencarnados, que tentem lançar entre nós a discórdia, e desviar-nos da caridade e do amor ao próximo. Se procurarem alguns deles introduzir-se aqui, faze não achem acesso ao coração de nenhum de nós. Bons espíritos, que vos dignais de vir instruir-nos, tornai-nos dóceis aos vossos conselhos, preservai-nos de toda ideia de egoísmo, orgulho, inveja e ciúme.
Inspirai-nos indulgência e benevolência para com os nossos semelhantes, presentes e ausentes, amigos ou inimigos. Fazei, em suma, que pelos sentimentos de que nos achemos animados, reconheçamos a vossa influência salutar. Dai aos médiuns que escolherdes para transmissores dos vossos ensinamentos consciência do mandato que lhes é conferido e da gravidade do ato que vão praticar, a fim de que o façam com fervor e o recolhimento precisos. Se em nossa reunião estiverem pessoas que tenham vindo impelidas por sentimentos outros, que não os do bem, abri-lhes os olhos à luz e perdoai-lhes, como nós lhes perdoamos se trouxerem malévolas intenções. Pedimos especialmente ao nosso guia espiritual que nos assista e por nós vele. Boa noite a todos. Que a paz de Jesus, nosso divino mestre e amigo, nos envolva e nos acolha a todos, que ele possa nos inspirar para que saiamos daqui mais renovados, mais dispostos ao trabalho que nos compete lá fora no mundo. É sempre uma alegria estar aqui mais uma vez com vocês. Que Jesus nos abençoe a todos nesta noite. Até pela proximidade da data tão marcante para o cristianismo, o Natal, nós acabamos por escolher refletir e meditar um pouco mais nessa noite, justamente no sentido espiritual dessa data. Sabemos que esta época do ano é uma época marcada por mais generosidade, por mais fraternidade, pela simples lembrança de Jesus que perpassa o maior número de mentes e de corações. Nós como que já conseguimos sentir uma aura mais branda e mais suave a nos envolver, embora todas as lutas e todas as dores do processo de transição pelo qual temos passado. É uma época também de celebrações, de presentes, de estar em família, enfim, de relembrarmos a vida de Jesus. Mas para além da data festiva em si, para além da data comercial, é sempre uma oportunidade esta época do ano de refletirmos sobre um sentido mais profundo do Natal, de nos relembrarmos do próprio Mestre e da sua mensagem, como também do compromisso que nós assumimos com Ele, do compromisso a que nós nos dispusemos quando adentramos nas fileiras do Consolador Prometido e, por conseguinte, do próprio cristianismo, sendo o Espiritismo o cristianismo redivivo. Dirá o Chico, falando acerca do Natal no Pinga Fogo, que o Natal é a oportunidade de reafirmarmos o nosso compromisso de cristianização de nós mesmos. E é nesse sentido que nós gostaríamos de refletir nesta noite, aproveitando para irmos além um pouco da data como ela é vista do ponto de vista terreno apenas, para adentrarmos em sentidos mais profundos e que possam agregar a nós ou nos estimular a novas conquistas e a novas realizações. E quem irá nos ajudar nesse processo é o benfeitor Humberto de Campos, o Irmão X, em uma mensagem sua muito interessante no livro Pontos e Contos, capítulo 37. Das várias perspectivas que nós temos sobre o Natal, pelos benfeitores que nos trouxeram mensagens através do Chico, das que pude ler até hoje, essa é uma das mais interessantes pela sua abordagem. Dirá Humberto de Campos que não é nenhuma abordagem sua, ele simplesmente serviu de repórter, de porta-voz, para uma abordagem que ele ouviu, que ele pôde acompanhar no mundo espiritual, quando um espírito mais elevado veio lhes esclarecer, lhes abrir novos horizontes quanto ao Natal. Por isso a mensagem se chama Natal Simbólico. Àqueles que depois quiserem rever, fica a nossa sugestão, porque ela realmente vai mais fundo no entendimento do Natal, mais ou menos como somos convidados a fazer também com o Evangelho. Não nos detendo no Evangelho, ou nas passagens, nas lições que lemos do Evangelho, apenas no aspecto histórico, apenas como a narrativa de um fato. Tudo que lá está no Evangelho, sejam as falas ou as lições de Jesus, como também qualquer acontecimento ou qualquer gesto, está profundamente revestido de um significado simbólico e espiritual. É isso que Emmanuel nos fala, e mais do que isso,
É isso que ele nos ensina com as suas mensagens, ajudando-nos a interpretar os ensinamentos de Jesus. Então, até mesmo os gestos, até mesmo os acontecimentos que nos pareçam mais singelos, têm uma significação profunda. É isso que Emmanuel nos ensinou e tantos outros trabalhadores dessa seara, seu Honório, Onofre de Abreu, por exemplo, com um estudo minucioso, aprofundado do Evangelho, ajudando-nos a ir para além dos véus da letra, identificando realmente o Espírito que alimenta a nossa alma. E não é diferente com os acontecimentos em torno do Natal ou do nascimento de Jesus. Para além daqueles acontecimentos singelos, que por si só nos trazem profundas lições de humildade, de singeleza, de simplicidade, de esperança, para além disso, há uma perspectiva para a qual podemos olhar para o Natal que nos interessa muito. Porque é uma perspectiva em que esse Natal agora vai ser enxergado não somente como acontecimento histórico, mas como algo a acontecer dentro de mim. E é aí que o estudo do Evangelho ganha realmente uma dimensão importante e fundamental para nós. Quando ele deixa de ser enxergado somente como algo que aconteceu lá fora, com outras pessoas há muito tempo, e passa a ser algo que acontece agora comigo no meu mundo interior. Aí o Evangelho de fato ganha vida na minha vida. E toda passagem do Evangelho assim pode ser lida. Pode ser lida numa perspectiva exterior, como acontecimento relativo ao mundo, à humanidade, de um modo em geral, mas pode ser lido pelo viés ou pela perspectiva do meu mundo interior. Nesse caso, por exemplo, os personagens que eu vejo no Evangelho são personagens que vivem em mim. Inclusive o próprio Cristo, na figura do potencial crístico que todos nós trazemos e que um dia desenvolveremos. Um Simão Pedro estará em mim, na forma ainda da minha impaciência, do meu orgulho para com as outras pessoas. Um Saulo de Tarso ainda estará em mim, na forma da minha intolerância, da minha intransigência para com as outras pessoas. Um João evangelista, que era dos apóstolos o mais novo e o mais impetuoso, juntamente com seu irmão Tiago Maior, também estará em mim, com o ímpeto da juventude, aquela força que muitas vezes ultrapassa um pouquinho, né? Excede-se um pouquinho, como por exemplo, quando ele quis fazer com que caísse fogo sobre os samaritanos, que não os receberam. Era o ímpeto da juventude, enfim. Então, aqueles personagens moram em mim, Madalena e todos os outros. Essa é a perspectiva que Humberto de Campos, Irmão X, vai nos trazer numa nova leitura do Natal. Por isso, ele intitula a mensagem Natal Simbólico. E ele começa dizendo assim, a mensagem será aí a nossa condutora nessa noite. Que ele estava no mundo espiritual, num ambiente de harmonia, de paz, quando o benfeitor que lhes trazia a lição disse, cada espírito é um mundo no qual o Cristo deve nascer. Então agora, olhando para o Natal de Jesus no mundo, há 2000 anos, quando ele veio estar conosco, nós estaremos fazendo uma leitura do Natal dele em nós. Os acontecimentos que vemos acontecendo com ele, em torno dele, das pessoas que participaram daqueles primeiros anos, primeiros atos da sua tarefa, serão ressignificados e serão trazidos para o nosso mundo interior, assim como cada um dos personagens. Porque é esse o Natal que efetivamente importa. Sem esse Natal, os natais do mundo passarão um após o outro, como os anos novos virão um após o outro, sem uma efetiva renovação da alma. Como dirá Emmanuel, uma bonita mensagem sua, intitulada O Natal do Cristo, no livro Antologia Mediúnica do Natal, se Jesus não nascer e não crescer na manjedoura de nossa alma, em vão os anos novos se abrirão iluminados para nós. Porque não saberemos aproveitá-los. Todo ano que chega vem repleto de recursos e de oportunidades. Todo ano novo que chega pode e deveria ser um ano bom, porque Deus sempre envia os recursos para que todo ano
seja um ano bom. A questão é o nosso aproveitamento. E é por isso que ele diz, se Jesus não nascer e crescer em nós, em vão anos novos, oportunidades novas, encarnações novas virão, porque estaremos sendo os mesmos, incapazes ainda de enxergar todos os recursos que Deus coloca em nossos passos para nos auxiliar e para nos impulsionar na senda da evolução. Então agora ele já dá o tom, vamos refletir no Natal em você, em cada um de nós, porque cada espírito é um mundo à parte, é um universo à parte, onde o Cristo deve nascer e crescer. Fora loucura esperar a reforma do mundo sem o homem reformado. Jamais conheceremos povos cristãos sem edificarmos a alma cristã. E é isso que muitas vezes confundimos quando tratamos, por exemplo, na doutrina espírita, da transição planetária, da regeneração. Acreditando que será um trabalho que não demandará de nós tanto esforço assim, que outros espíritos virão e farão o trabalho, que outra geração virá e fará o trabalho. Mas a ideia de nova geração que Kardec trabalha, que não é nova, o próprio apóstolo Paulo já havia trabalhado isso em suas cartas, a ideia não é uma nova geração na idade. A ideia é uma nova geração no sentido de espíritos renovados. E para ser um espírito renovado, não importa a idade do seu corpo. Você pode ser jovem, você pode estar na madureza, você pode estar na velhice. É sempre tempo de se renovar, de se reconstruir. Isso é nova geração. São espíritos que se transformaram, que se renovaram à luz do ideal, do arquétipo, do modelo que é Jesus. Essa é a nova geração. Não são só os jovens, as crianças que estão nascendo. Muitas vezes se confunde. E aquelas pessoas que já não são mais tão jovens no corpo, acham-se excluídas, ou, digamos assim, acham-se afastadas do compromisso de participar desse processo, mas não seria justo isso, não seria nem sensato pensarmos assim. Então, não adianta esperarmos um mundo regenerado sem regeneração dos indivíduos. Portanto, a melhor contribuição que cada um de nós tem a dar para o mundo e para o Cristo nesse momento chama-se você mesmo. A maior obra que você pode fazer pelo mundo e para auxiliar o Cristo chama-se você mesmo, porque essa é a obra fundamental. Obras de pedra, de tijolos, o tempo leva e consome. Obras exteriores são alteradas, do pó vieram e ao pó retornam, mas a obra divina no teu espírito, essa permanece, e essa é a obra central a ser feita. E é o que ele está dizendo. Não adianta esperarmos um mundo cristão, no sentido de um mundo fraterno, um mundo amoroso, se não investirmos nisso, em nós mesmos. E aí ele começa então a desdobrar os aspectos simbólicos do Natal. Ele diz, eis porque o Natal do Senhor se reveste de profunda importância para cada um de nós em particular. Temos conosco oceanos de bênçãos divinas, maravilhosos continentes de possibilidades, florestas de sentimentos por educar, desertos de ignorância por corrigir, inumeráveis tribos de pensamentos que nos povoam a infinita extensão do mundo interior. De quando em quando, tempestades renovadoras varrem-nos o íntimo, furacões implacáveis atingem nossos ídolos mentirosos. Então agora ele vai nos convidar a entrarmos em um outro mundo, sairmos do mundo exterior, com os oceanos, as florestas, as montanhas, e percebemos que há um outro mundo a ser devassado, a ser descoberto, sem o qual qualquer mudança no mundo exterior será inútil. Qualquer mudança de circunstância exterior será inútil. Podemos viajar para todas as partes do mundo, aos mais belos paraísos terrestres. Se não encontrarmos o paraíso em nós, estaremos ainda inquietos, angustiados e desesperançados. Porque é esse o grande mundo a desbravar.
Nos propomos a viajar para toda parte, buscando encontrar a beleza, nos alimentar disso, é importante, mas esquecemos-nos de apreciar para além da beleza exterior, aquela que é muito mais bela, que é muito mais rica, a beleza interior em cada um de nós, na forma, na figura dos infinitos, imensos potenciais que temos a desabrochar para a vida. Buscamos Deus em toda parte, em todos os templos, e esquecemos de buscar em nós mesmos. Como diria Santo Agostinho em seus escritos, em toda parte te busquei, lá fora te procurei, quando a todo momento estavas aqui dentro. Reparamos nas belezas naturais, mas esquecemos de reparar na beleza que mora em nós, ou em cada um de nós, em cada ser humano, no potencial divino que tem. Então é esse mundo que somos convidados agora a adentrar, e é esse o início da jornada do Evangelho, Cristo nascendo nesse mundo. Por isso, quando Paulo, o apóstolo, vai buscar o seu antigo mestre após a sua conversão, vai ele até Palmira buscar Gamaliel, porque queria saber o que ele devia fazer então. Estava ele inaugurando, iniciando a sua jornada com Jesus. Então ele vai a Gamaliel e pergunta, o que eu faço? E Gamaliel então tem uma definição belíssima para ele. Ele lhe diz, Paulo, à época Saulo ainda, em minhas reflexões solitárias, cheguei a compreender que adaptarmos-nos ao Evangelho é descobrir um novo país, cuja grandeza se perde no infinito da alma. Então, adaptarmos-nos ao Evangelho é entrar nesse país, nesse mundo infinito, grandioso, porém, para a grande maioria de nós, ainda desconhecido. Buscando essas tribos de pensamentos a serem transformados, essas florestas de sentimentos a serem educados, esses oceanos de potenciais a serem trabalhados, isso é inaugurar a jornada do Evangelho. É abrir espaço, enfim, para o Natal, o nascimento do Cristo em nós. Por isso ele começa com essa perspectiva. Quantas vezes, acrescenta ele, o interesse egoístico foi o nosso perverso inspirador. Examinando a movimentação de nossas ideias próprias, verificamos que todo princípio nobre serviu de precursor ao conhecimento inicial do Cristo. Então agora ele começa a fazer os paralelos, o que aconteceu no mundo exterior com o que acontece no mundo interior. Então o que aconteceu no mundo exterior? Tivemos aqueles que foram os precursores do Cristo, espíritos que vieram em todos os povos e culturas, trazendo uma parte da mensagem a fim de preparar o terreno para a vinda dele, o grande mensageiro. Então 500 anos antes de Jesus, numa sincronia aparentemente aleatória, mas que não é, porque há um planejamento em tudo isso, 500 anos antes do Cristo, nós temos Sócrates na Grécia, Buda no Nepal e Confúcio na China. Três dos maiores mestres que encarnam quase ao mesmo tempo, 500 anos antes de Jesus, para dar alguns fundamentos, algumas bases, para depois a vinda do próprio mestre. Então são os precursores. O que ele está dizendo aqui é que nós também temos os precursores. Antes de fato entrarmos num contato mais profundo com Jesus, tivemos aqueles que nos trouxeram princípios nobres. Já ouvimos falar de alguns pensadores, de alguns mestres, de alguns filósofos que foram aos poucos preparando o nosso coração para o advento um dia do Evangelho, a expressão mais profunda, mais pura da lei divina na vivência que Jesus nos exemplificou. Então nós tivemos também os nossos precursores, aqueles que aos poucos foram nos orientando, nos preparando, para um dia estarmos mais aptos a entender e acolher Jesus, os precursores. E aí ele começa desdobrando, né? Ele prossegue desdobrando. Verificou-se a vinda de Jesus numa época de recenseamento. Então estava tendo um recenseamento na região da Judéia, Davi havia se dirigido a Belém, sua cidade natal, para participar do recenseamento. Esse é o fato, o acontecimento exterior. Mas o que isso representa no nosso mundo exterior? Agora ele explica. Alcançamos a transformação essencial
justamente em fase de contas espirituais com a nossa própria consciência, seja pela dor ou pela madureza de raciocínio. Em outras palavras, Jesus encontra espaço para nascer em nós quando nós estamos também passando por um recenseamento. Quando os antigos valores pelos quais pautávamos a nossa vida já não mais nos satisfazem. Quando os antigos objetivos, ideais já não mais saciam a nossa alma. Quando começamos a nos questionar, a nos recensear internamente, perguntando: o que realmente eu busco? Será que o que eu estou buscando está de fato me trazendo a paz, a harmonia, o equilíbrio que eu tanto anseio? Então é quando eu começo a fazer as perguntas fundamentais, um senso interior, que Jesus nasce em mim, ou encontra espaço para nascer. Veja só que bonito, até nisso Jesus pensou, na simbologia do Evangelho. Escolheu nascer num tempo de recenseamento, a fim de que ficasse marcado que para todos nós, ele sempre nasce no momento de recenseamento interior. E assim foi com muitos dos personagens do Evangelho. Se pensarmos, por exemplo, em Saulo, mais uma vez, o que ele fazia quando se dirigia a Damasco, onde de fato Jesus nasceu nele, às portas de Damasco. Vinha ele caminhando pelo deserto e se perguntando, lembrando da sua juventude, dos seus ideais de juventude, ele que desde a mais tenra idade, ansiava, esperava por paz, para bem atender aos desígnios de Deus. Àquela idade, por volta dos seus 30 anos, já havia conquistado quase tudo o que o mundo pode ofertar a uma criatura. Fortuna, beleza, uma bela noiva, juventude, a época ainda, a influência, o prestígio político, o prestígio no sinédrio, enfim, tinha quase tudo o que quase todas as criaturas ainda hoje procuram. E, no entanto, vinha ele pensando naquele deserto, ainda não havia encontrado a paz. E, por incrível que pareça, a paz que ele não tinha, ele a havia visto naqueles homens e mulheres simples seguidores do carpinteiro do Nazareno. Então ele vinha se perguntando, mas por quê? Por quê? Eu tendo isso tudo, não tenho o que mais quero. Eles não tendo quase nada, têm tudo o que eu mais quero. Então ele vinha fazendo um recenseamento. Ele começou a se questionar se os seus padrões, se os seus valores de vida realmente o conduziam àquilo que ele queria. E é nesse momento que Jesus aparece e, enfim, encontra espaço nele para nascer. Como também Maria Madalena, que levava uma vida de prazeres, que levava uma vida, digamos assim, de muitas riquezas, porque era adornada, bajulada por homens poderosos, mas que em meio a tudo aquilo não conseguia encontrar saciedade ao seu coração, que tinha sede de algo mais verdadeiro. Então ela estava também naquele momento de crise, de questionamento, de recenseamento, quando ela ouve falar de um tal Nazareno, que prometia um amor verdadeiro, um reino eterno e duradouro. Ela aceita o convite, vai até ele e enfim encontra o que nada daquilo no exterior a tinha podido dar. Jesus, com o seu amor, fez com que ela pudesse encontrar o que tanto esperava. Ela também estava em recenseamento. E assim é na nossa vida. Quando de fato paramos e começamos a nos questionar, quem sou eu, o que eu estou fazendo, por que estou buscando isso, aonde eu quero chegar, qual a minha meta primordial de existência, é aí que começamos a nos abrir para que Jesus possa de fato adentrar, nascer em nosso coração. Não havia lugar para o Senhor. Então foi difícil encontrarem ali José e Maria um lugar em que ele pudesse nascer. Isso do ponto de vista exterior e internamente, nunca possuímos espaço mental para a inspiração divina, absorvidos de ansiedades do coração ou limitados pela ignorância. Então há milênios, o Cristo quer nos amparar, quer nos inspirar, quer adentrar o mundo interior do nosso espírito,
No entanto, absorvidos que estamos, fechados ainda à inspiração do alto, como aconteceu no nascimento de Jesus, são poucos aqueles que de fato podem recebê-lo, acolhê-lo. Estamos tão absorvidos com a vida, com o corre-corre do dia a dia, com os aspectos materiais das lutas do dia a dia e da vida, que nos esquecemos de parar, de reservar um tempo para estudar, para cultivar os valores da alma, para abrir o nosso espírito à inspiração divina, para escutarmos essa voz que só se faz ouvir quando adentramos em nosso quarto íntimo para escutá-la. Como disse Jesus, reserva um tempo, quando fores orar, vá para o teu quarto, não o quarto exterior, mas sobretudo o quarto interior, fecha a porta, ou seja, desconecta-te dos interesses imediatistas e fala com o Senhor. Por essa postura é que impedimos um amparo mais efetivo do Cristo. Não é porque Ele não nos queira ajudar, é porque não encontra espaço em nós para adentrar, em nós e em nossa vida. Estamos tão cheios da materialidade que não há espaço para espiritualidade. É o que Ele disse quando falando dos diversos tipos de solo, na parábola do semeador, o solo com espinhos. A semente até cai, mas os espinhos a sufocam. Quando vai explicar a parábola, Jesus dirá, esse tipo, solo com espinhos, são aqueles que estão tão preocupados com os interesses do século, os interesses da matéria, que a plantinha divina não consegue germinar, florescer e frutificar. Porque os espinhos a sufocam, os mesmos espinhos das ansiedades e das angústias que nos ferem. Porque os cultivamos voluntariamente no nosso coração. Porque se crescem espinhos é porque o solo já é fértil. Espinho é também uma planta. Se ele cresce é porque o solo já é fértil. A questão é, eu escolho a planta que vai crescer. Ou escolho cultivar espinhos. Quem vive só para a matéria escolhe cultivar espinhos. Porque viver só para a matéria é cultivar aflições, decepções, desilusões a todo instante. Ou eu escolho cultivar a planta divina do Evangelho, valorizando os recursos que a matéria me dá, sem me esquecer da finalidade para que chegam na minha vida. A única estalagem ao hóspede sublime foi a manjedoura. Internamente, não oferecemos ao pensamento evangélico senão algumas palhas misérrimas de nossa boa vontade no lugar mais escuro da nossa mente. É o que geralmente fazemos. Ainda tratamos a nossa experiência religiosa, ainda tratamos a nossa relação com Cristo como algumas horas, alguns instantes da semana apenas, sem entender que a proposta é uma proposta de mudança de vida integral. Como diz Emmanuel logo ao prefácio do livro Caminho, Verdade e Vida, não há divisórias para o Cristo entre a oficina e o templo. Toda a terra é ao mesmo tempo a sua oficina como o seu templo. Essas divisões somos nós quem as criamos. E por isso essa vida com Cristo ainda não floresce em nós, porque damos a ela muito pouco em termos de investimento. Como tudo na vida, a colheita será o resultado do investimento a ela dado. As sementes chegam abundantemente até nós, mas, de fato, as lançamos no solo da nossa alma, regamos com o esforço do suor, ou com o suor do esforço, com as lágrimas da renúncia, com o trabalho edificante e constante. Se não, se dermos apenas algumas palhas, os resultados serão pequeninos, pífios, como as poucas palhas que temos dado. Se, no entanto, investirmos no Cristo, o investimento é recíproco. É sempre uma postura de reciprocidade. Como diz mesmo Jesus, Deus não dá o Espírito por medida. Quem define a medida somos nós. Deus quer dar sempre o máximo, Cristo também. Mas se você vai ao rio das bênçãos divinas com um copinho, você consegue pegar só isso aqui de água, embora o rio inteiro esteja lá. Se você vai com uma bacia maior, você consegue pegar um pouco mais de água. É isso, Deus não dá o Espírito por medida, o rio abundante de bênçãos está lá, acessível a todos. Cada um define o tamanho do recipiente. Nós é quem damos a medida do nosso esforço e do nosso investimento.
surge o infante celestial dentro da noite. Então Jesus nasceu de noite, ele poderia ter nascido de dia, mas até nisso há uma lição. Internamente, quase sempre não sentimos a bondade do Senhor, senão no ápice das sombras das nossas inquietações e falências. Na sombra da nossa inquietação, da nossa angústia, das desilusões, dos momentos em que a dor nos visita, é que mais voltamos a atenção para o Mestre, para o Senhor. Geralmente é assim. Por isso dizia Jesus no Sermão do Monte, está no capítulo 11 do livro Boa Nova, que as suas bem-aventuranças se destinavam sobretudo àquelas almas já desiludidas do mundo, àquelas que já haviam perdido as ilusões do mundo por conta das dores e das dificuldades, aquelas a quem o arado da dor já havia trabalhado o solo da alma. Essas eram almas mais férteis para acolher a sua mensagem. E é isso que ele diz a Levi. Levi, que desprezava estes porque queria só os poderosos para ajudar a Jesus. E Jesus então lhe diz: Levi, não podemos prescindir da colaboração destes, porque estes, de um modo geral, já romperam com as ilusões do mundo, já romperam com as expectativas muito mundanas, enquanto que aqueles, com a vida ainda muito fácil, não estão muito atentos com os valores da imortalidade. Mas quem tem a vida já marcada pelas sombras da provação, sabe valorizar melhor a luz do luar, a luz das estrelas. E Jesus era, de fato, uma estrela a nascer em meio da noite da ignorância e das nossas dores e provações. Por isso, ele nasce à noite. A estrela prodigiosa rompe as trevas no grande silêncio. Como lá tivemos uma estrela, simbolicamente, quando o gêmeo do Cristo desponta em nossas almas, a estrela da divina esperança desafia nossas trevas interiores, obscurecendo o passado, clareando o presente e indicando o porvir. Então, em meio à noite da nossa ignorância e das nossas paixões, nasce um ponto, a estrela da esperança, quando passamos a conhecer a Jesus. Essa estrela esclarece ou obscurece o passado, ou seja, o que ficou, ficou. Não dá mais para voltar, não dá mais para fazer diferente. O passado é o passado e fica a experiência. Jesus nos convida a não nos fixarmos no passado. Imagina só, se Saulo fixasse no seu passado, o que ele poderia fazer por Jesus? Se Madalena se fixasse no seu passado. Então a estrela da esperança de Jesus obscurece o passado foi. Clareia o presente. Ajuda-nos a enxergar melhor onde estamos, o que precisamos, e mais do que isso, e mais importante, indica o porvir. Essa estrela do Cristo, da esperança que o Evangelho acende a nossa alma, em nossos caminhos, funciona agora como farol em meio à noite densa. Como farol que guia o barco da nossa existência em meio à noite e às tempestades em direção de um porto seguro e confortador. Então a estrela da esperança que desponta em nossa mente a partir do conhecimento do Evangelho obscurece o passado, clareia o presente e mostra o porvir, o futuro. Animais em bando são as primeiras visitas do enviado celeste. É interessante, os animaizinhos foram os primeiros a se aproximar. Olha a perspectiva que o benfeitor vai trazer. Na soledade da nossa transformação moral, em face da alvorada nova, os sentimentos animalizados de nosso ser são os primeiros a defrontar o ideal do Mestre. Então, aquela luz nova que nasce em nós atrai primeiramente os nossos sentimentos animalizados, as nossas paixões a serem transformadas, como vemos lá na questão 907, 908 de O Livro dos Espíritos, quando Kardec e os Espíritos vão falar sobre as paixões e vão compará-las a um corcel. As paixões são a nossa animalidade. Não precisam ser removidas, precisam ser disciplinadas. Porque o corcel, quando governa, pode nos levar ao abismo. Porém, quando é governado, é o que nos dá a força para fazer o trabalho que precisamos. Por isso, dirão os Espíritos a Kardec:
As paixões não são más em si mesma, em si mesmas, são um problema quando passam a governar. Com Jesus, somos convidados a pegar esses animais, essa animalidade interior e agora colocá-la a nosso serviço. As forças e as potências da nossa alma colocadas a serviço do progresso do nosso ser. Como dirão os espíritos a Kardec, as paixões decuplicam as forças do homem. Então, o nosso corcel precisa aproximar-se do Cristo a fim de ser domesticado, para estar agora a serviço do progresso espiritual. É isso que está representado naqueles animaizinhos que rodearam o menino nascente. Chegam os pastores que se envolvem na intensa luz dos anjos que velam o berço divino. Então, depois dos animaizinhos, os pastores, os simples e humildes pastores, dirá o benfeitor, nossos pensamentos mais simples e mais puros aproximam-se da ideia nova, contagiando-se da claridade sublime oriunda dos gênios superiores que nos presidem aos destinos e que se acercam de nós, afugentando a incompreensão e o temor. Então, tudo que era de mais nobre, de mais simples em nós, como que agora se aproxima desse novo ideal, começa a gravitar em torno disso e, de fato, começa a colocar-se a serviço disso. A simplicidade, a humildade, os pensamentos de simplicidade e de humildade são aqueles que melhor se aproximam do Evangelho e do Cristo, porque são os simples e os humildes que melhor entendem o espírito da mensagem do Cristo. Por isso ele dizia em Mateus capítulo 11, graça te dou, meu Pai, porque ocultaste estas coisas aos sábios e aos entendidos e as revelaste aos pequeninos. Os pequeninos, os pastores, os simples, são os primeiros a serem atraídos por Jesus, porque melhor entendem. Assim também dentro de nós. Jesus reanima, ou reaviva em nós a busca pela simplicidade, que é um caminho de felicidade. A busca por aquilo que é humilde, porque sem humildade não há vida cristã de fato. Em escolhendo nascer numa manjedoura, em escolhendo como primeira lição do Evangelho uma manjedoura, Jesus está dizendo, a base, o ponto de partida de uma vida cristã é a humildade, a simplicidade. O berço da vida com Cristo é o berço da humildade e da simplicidade. Sem isso, não há vida de fato com Cristo. Cantam milícias celestiais. Os anjos cantavam. O que representa? No instante da nossa renovação em Cristo, velhos companheiros nossos, já redimidos, exultam de contentamento na esfera superior, dando glória a Deus e bendizendo os espíritos de boa vontade. Como outrora os anjos comemoraram, quando cada um de nós, de fato, abre espaço para que o Cristo nasça em si, vários anjos, vários benfeitores comemoram, se alegram. Espíritos que talvez te acompanham por séculos, que estão repletos agora de alegria por verem, finalmente, você se aproximar do Cristo. Abrir o seu coração, a sua alma, o seu mundo, para que o Cristo possa enfim nascer. Por isso, as milícias celestiais, os anjos, cantavam. Os teus benfeitores que se alegram em vê-lo buscar a Jesus. Divulgam os pastores a notícia maravilhosa, começam a espalhar. Nossos pensamentos, felicitados pelo impulso criador de Jesus, comunicam-se entre si, organizando-se para a vida nova. Então, nosso mundo interior é contagiado. Um simples investimento no bem, um pouco de investimento no bem, começa a nos contagiar e cada vez queremos mais fazer, mais realizar, porque a sensação de vivermos, de vibrarmos no bem, é uma sensação indescritível. É uma sensação que, uma vez experimentada, nunca mais conseguimos esquecer. Uma vez que saboreamos do doce mel do amor de Jesus, tudo mais parece amargo, perto da grandiosidade daquele sentimento. Então, tudo começa a se contagiar internamente em nós. Não só em nós, como aos outros. Passamos a contagiar com a nossa alegria, com a nossa esperança, também os outros que vivem ao nosso redor. É o que os pastores faziam ali, divulgando
a mensagem. Surge a visita inesperada dos magos, o que significa, sentindo-nos a modificação, o mundo observa-nos de modo especial. Então agora o mundo passa a nos observar, mas como ele está diferente? Como ele mudou? Antes ele tinha esses valores, esses ideais. O que aconteceu com ele? O que mudou nele? Que agora ele tem outros valores, outros ideais. Ou seja, a partir do momento em que nos filiamos nas fileiras do cristianismo, passamos a ser observados por encarnados, por desencarnados. Como dizia o apóstolo Paulo, uma nuvem de testemunhas nos observa, realçando para nós o compromisso e a responsabilidade que temos com a exemplificação. Somos agora cristãos, discípulos de Jesus, e muitas vezes o evangelho que os nossos irmãos irão ler não será o dos textos, mas será aquele da nossa vida. Daí a importância, o comprometimento em, de fato, vivermos essa mensagem. Os servos fiéis, como Simeão é aquele que recebe ou que vê Jesus no templo com 8 dias e que diz: agora despede em paz o teu servo, Senhor, porque já os meus olhos viram a salvação. Então, os servos fiéis, como Simeão, expressam grande júbilo, mas revelam apreensões justas, declarando que o menino surgira para a queda e elevação de muitos em Israel. Ele diz: este menino veio para a queda de muitos e elevação de outros. O que isso representa internamente? Acalentamos o pensamento renovador no recesso da alma para a destruição dos nossos ídolos de barro e o desenvolvimento dos germes de espiritualidade superior. Então, queda de muitas coisas e soerguimento de muitas outras. Aquilo que antes para nós era meta, era objetivo, era o aspecto central da nossa vida, cai por terra, enquanto que aquilo que estava relegado a segundo plano soergue-se, eleva-se a um patamar superior. Vamos abandonando os antigos deuses que cultuávamos, os ídolos de barro, para cultuar efetivamente ao Criador. Como Jesus disse à mulher samaritana, ele usa a palavra, ou a tradução normalmente coloca maridos, já tiveste muitos maridos, mas a palavra que Jesus usa é Baal, ou no plural, Baalim, que significa deuses. Jesus, na verdade, dizia à samaritana, que é um símbolo da alma humana: já tiveste muitos deuses, mas até agora não encontrou a paz que só nasce da comunhão com o verdadeiro Criador. Já tiveste muitos deuses, mora o Deus do dinheiro que adoramos, outrora o Deus da fama, outrora o Deus do prazer, todos esses deuses caem por terra e passamos então a buscar a verdadeira adoração ao Deus Criador. Ferido na vaidade e na ambição, Herodes determina a morte do pequenino emissário. Então, Herodes, quando sabe que ele havia nascido, já procura meios de eliminá-lo. A ignorância que nos governa desde muitos milênios trabalha contra a ideia redentora, movimentando todas as possibilidades ao seu alcance. Então, Herodes é o símbolo do egoísmo e do orgulho que ainda imperam em nosso mundo interior e que vão fazer de tudo para matar a ideia nascente da Boa Nova. Por isso dirá Jesus: eu não vim trazer paz, mas a divisão. Inicia-se então uma grande luta interior, como dirá Emmanuel, contra a aspiração bruxuleante do bem. Como uma pequenina vela, nós temos milênios de sombra a vencer, e essa sombra tudo fará para apagar a pequenina vela que começa a acender. Por isso fala-nos Jesus dessa divisão, dessa espada que ele veio trazer, não uma espada de luta com os outros, mas a espada da luta interior. Por isso fala-nos tanto Paulo, que passou por esse processo do bom combate, não o combate com os outros, mas o grande combate interior a ser travado, entre os velhos hábitos infelizes, entre as velhas paixões inferiores e os novos ideais que estão por nascer. Todos nós enfrentaremos essa multidão a resistir-nos internamente. Quando Zaqueu quis ir em direção a Jesus, encontrou uma multidão a bloqueá-lo. Quando a mulher hemorroísta quis ir em direção a Jesus, encontrou uma multidão a bloqueá-la. Quando o cego de Jericó quis em direção a Jesus, encontrou uma multidão a impedir. Essa multidão é o símbolo da multidão de pensamentos e sentimentos que tentarão nos impedir de chegar a Jesus.
Conserva-se Jesus na casa simples de Nazaré. Jesus passa a infância na casa simples de Nazaré. A nos dar uma lição. Qual lição? Nunca poderemos fornecer testemunho à humanidade antes de fazê-lo junto dos nossos, elevando o espírito do grupo a que Deus nos conduziu. Quer começar a servir Jesus? Começa pelos mais próximos dos próximos. E aqui eu me recordo do endemoniado de Gerazeno, narrado no capítulo 5 do Evangelho de Marcos. Quando ele foi curado por Jesus, ele se propôs a segui-lo. Queria largar tudo para seguir Jesus. Então Jesus lhe disse: não, volta para os teus e anuncia quão grandes coisas o Senhor te fez e como teve misericórdia de ti. Em outras palavras, quer me seguir? Começa pela sua casa. Começa pelos mais próximos. Porque não estás ali por acaso, não estás junto deles por acaso. Sem testemunhar junto deles, não conseguirás testemunhar junto ao mundo. Sem construir a paz entre quatro paredes, não conseguirás ser um pacificador do mundo. Por isso diria Madre Teresa de Calcutá: quer ajudar a humanidade? Volte para sua casa e ame a sua família. Não que não devamos fazer o trabalho lá fora, não que não devamos estender esse amparo para além das paredes de nossa casa, mas muitas vezes queremos estender para além das paredes sem antes fazê-lo nas paredes de casa. É o que Jesus exemplificou vivendo na casa simples de Nazaré até o início da sua missão pública. E já encaminhando-se para a final, prossegue o benfeitor: trabalhe o pequeno embaixador numa carpintaria. Então pensa só, o governador espiritual do orbe, aquele que detém o cetro da governança do nosso planeta, ao encarnar, não tirou férias, não deixou de trabalhar. Foi a uma carpintaria para exemplificar o quê? Em toda a realização superior, não poderemos desdenhar o esforço próprio. Então não há construção desse reino sem trabalho pessoal. Não é Deus sozinho que faz a obra da nossa salvação. É o nosso esforço amparado pelo auxílio divino que constrói a salvação. É um trabalho em equipe, uma parceria, criatura-criador. Auxilia-te e o céu te auxiliará, te ajudará. Mais tarde, o celeste menino surpreende os velhos doutores. Jesus dialogando com os velhos doutores, o que representa? O pensamento cristão entra em choque desde cedo com todas as nossas antigas convenções relativas à riqueza e à pobreza, ao prazer e ao sofrimento, à obediência e à mordomia, à filosofia, à instrução, à fé e à ciência. Ou seja, o Evangelho, o Cristo em nós, começa a questionar os antigos padrões e valores. O sofrimento, para mim, que antes era enxergado apenas como algo a ser rechaçado, eu tomo agora como uma experiência de aprendizado. A dificuldade financeira, que era algo apenas para me lamentar antes, eu tomo agora como uma lição, uma oportunidade de aprendizado. Até porque passo a enxergar a riqueza de um novo prisma. Com Jesus, com o Evangelho, com o Espiritismo, rico é aquele que tem menos necessidades. Então todos esses conceitos começam a ser revistos. O que é alguém rico? É alguém que tem um monte de dinheiro? Quantos desses não são mais pobres do que os mais pobres no mundo? Como disse certa feita o Chico, após um pai que veio procurá-lo, havia perdido o filho em condições dolorosas, um filho jovem, havia perdido em acidente, e ofereceu toda a fortuna do mundo para que o Chico pudesse receber uma mensagem. O Chico conversou com ele por um bom tempo, ao final, quando ele saiu, um amigo chegou e perguntou: nossa, Chico, mas esse homem é um dos homens mais ricos do Brasil. Ei, meu filho, ele é tão pobre, mas tão pobre que ele só tem dinheiro. O que é riqueza? Quem que era mais rico, o Chico ou o homem lá que foi procurado? Então Jesus começa a desafiar os velhos doutores, as velhas concepções que tínhamos, e passamos a ver o mundo de um modo diferente. Trava-se então, dentro do nosso mundo individual, a grande batalha. E então ele conclui: aqui termino as minhas humildes lembranças do Natal simbólico. Segundo observais, o Evangelho do Nosso Senhor não é livro para os museus, mas roteiro palpitante da vida. É esse o sentido que gostaríamos aqui de deixar
para que possamos meditar um pouco mais além do simples acontecimento exterior e perguntar a cada um de nós intimamente no coração: será que de fato já tem espaço em minha alma para que Jesus possa nascer e efetivamente habitar? Até então, natais e anos novos virão um após o outro, sem a necessária e devida mudança que todos precisamos passar. Então, que Jesus nos abençoe a todos e um feliz Natal com Cristo, não só fora, mas sobretudo dentro de nós, a todos vocês. Muita paz. Ouço Deus no murmúrio das águas dos rios. Ouço Deus no furor dos ciclones bravios. Ouço Deus no cantar matinais dos pardais. Ouço Deus no lamento de pobres mortais. Vejo Deus nas estrelas perenes de luz. Vejo Deus no esplendor que a alvorada traduz. Vejo Deus no suave perfume da flor. Vejo Deus no adeus companheiro da dor. Sinto Deus na saudade que evoca lembrança. Sinto Deus no morrer de febris esperanças. Sinto Deus na tristeza de ver-te partir. Sinto Deus na tua volta, irmão, a sorrir. Ouço Deus no murmúrio das águas dos rios. Vejo Deus no furor de ciclones bravios. Sinto Deus no cantar matinais dos pardais. Ouço Deus no lamento de pobres mortais. Passe virtual. Depois de iniciado o passe, não pense em mais nada. Mentalize sua casa, sua família e seus desejos. Usando a sala de passe virtual do Instituto André Luiz, esteja convicto de que realmente precisa tomar um passe. Não use a sala somente por curiosidade. Visitando a sala por visitar de maneira informal, deixará de usufruir dos seus benefícios quando dela necessitar realmente. Utilize a sala com gratidão e respeito, como faria num centro espírita material. Aconselhamos a utilização da sala apenas uma vez por semana, salvo em caso de grande necessidade. Em silêncio, evoque a proteção de Deus e de Jesus para o passe. Desejando, após a invocação, rogue também o concurso do seu anjo da guarda ou dos espíritos superiores com os quais tenha maior afinidade. Procure afastar de sua mente quaisquer pensamentos negativos. Respire fundo, pausadamente, com calma e confiança. Prepare-se para orar. Ore com Jesus. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino,
e seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia dá-nos hoje. Perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Porque teus são o reino, o poder e a glória para sempre. Assim seja. Vamos dar início ao passe. Como as folhas envelhecidas se desprendem das árvores, deixe os sentimentos que já não servem mais se soltarem de você suavemente, mas de forma inexorável. Pequenos pontos de sofrimento e que se chamam amargura, tristeza, raiva, decepção, se vão de sua mente um a um para não mais voltar. O vento da vida leva-os para longe sem que possam retornar e refazer o vínculo pernicioso. Pouco a pouco, a árvore de suas emoções vai se esvaziando de negatividade até mostrar-se limpa e pronta para a renovação. Sentindo-se leve, sem o peso das folhas mortas que se desprenderam e se foram, você recebe agora suavemente sobre o corpo e a alma a água da vida que cai em abundância dos céus. Esta água limpa, higieniza, purifica, desobstrui e tonifica todas as células do seu ser. Nada fica fora da sua ação renovadora. Ao tempo que limpa e hidrata o corpo, o líquido cristalino dessedenta o espírito, aplacando a aflição, a ansiedade e a inquietação. Há em seu coração agora uma sensação de calma, limpeza e bem-estar. Um leve frio, e eis que o sol de Deus surge para aquecer e aconchegar. Os raios cariciosos penetram-no por inteiro, aquecendo-o ternamente qual materno abraço, proporcionando conforto e segurança ao coração. Neste momento, o amor maior aquece o seu ser, afastando o gelo de toda e qualquer aflição. Nenhum outro sentimento que não o de alegria e confiança assomam à sua mente agora. Você está em paz, envolvido pelo calor que o protege. Do coração da vida, flores perfumadas para você. De alma grata e feliz, recolha as pétalas coloridas que penetram o seu ser e restauram sentimentos e emoções. Felicidade, esperança, fé, coragem e determinação passam a significar novamente vontade de viver. Mas além do perfume e da cor, a natureza neste momento lhe envia o que possui de melhor, a capacidade infinita de restaurar-se em sublime beleza, ainda quando os golpes do mal parecem decretar-lhe o fim. As mãos divinas estão repletas de luz. Suavemente a luz transborda e se derrama sobre você, como cascata dourada de invisível e ignota essência. A alma, pouco a pouco, se impregna de doce felicidade, permitindo o renascimento íntimo dos mais nobres propósitos de elevação, progresso e realização.
Banhado em sublime força, você se entrega profundamente ao doador da luz, absorvendo as energias que darão a partir de agora novo e abençoado impulso ao seu viver. Sinta agora, à sua volta, a presença de Jesus, que te pergunta: me chamastes? Estou aqui. O que queres de mim hoje? De que precisas? Peça, meu filho, peça, minha filha. Estou aqui para ajudar. Faça agora o seu pedido especial a Jesus, enumerando os problemas e as dificuldades que o afligem. Escutei o que pedistes, com amor e atenção. Agora, conto com a tua fé, a tua confiança em mim, para a solução dos teus problemas. Vai em paz. Te acompanharei com os olhos. Não te perderei. Creia em Deus, creia também em mim. Estarei com você todos os dias, até o fim. Seja feliz. Deixo-vos a paz, a minha paz vos dou. Não vou lá dou como o mundo a dá. Não se turbe o vosso coração. Crede em Deus, crede também em mim. Não se turbe o vosso coração nem se atemorize. Eu sou o caminho e a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai a não ser por mim. Os bons espíritos, os espíritos puros e as falanges de luz também enviam a você agora as melhores emanações de paz, saúde, alegria e refazimento, do mais alto desde as mais belas cidades espirituais até a morada dos anjos, em uníssono com o Criador, uma radiosa luz o envolve plenamente. Você não está só. O universo inteiro pulsa o amor de que se constitui, e este amor quer tocá-lo agora, em toda a sua plenitude, para que os problemas, as dores, as enfermidades e as dificuldades em geral sejam afastadas em favor da sua paz e renovação. Você está recebendo vida, vida em abundância. Guarde-a no coração. O passe está sendo finalizado. Respire pausadamente e repita agradecido: obrigado, Senhor, por este dia. Que ele me seja produtivo e feliz, como tu desejas. Assim seja.